dia, bom ou não? Cheguei aqui no curral para tirar leite agora. Goiatuba não tá aqui perto. Vamos procurar ela para ver se ela tá parida? Você tá boazinha, viu? Você é mansinho? Deixa eu ver seu neném. É uma menininha, Goiatuba. É uma menininha, minha filha. Parabéns. Você sofreu. Levanta, beleza. É branquinha. Olha, do jeitinho que eu sonhei. Do jeitinho que eu sonhei. Você é brava? Olha, que é isso, Goiatuba? Goiatuba, Goiatuba, eu tô meio cismado com ela, parece que ela é brava. Goiatuba, Goiatuba, hein? Hein? Você é brava? Ô, minha filha, do corzinho sua, da sua mãe. Goiatuba é filha da nossa vaca Barreirita. Ela é a 16ª cria dela. É a 16ª e a primeira cria dela agora. Goiatuba, eu tô com medo de você, Goiatuba. Parece que você é bravo. Oi? Bom dia? Tudo bem? Você é do jeitinho que eu sonhei com você, nenenzinha. Você é linda demais. É. Meu Deus do céu. Como é que você pode ser tão linda assim? Vamos ver se a Goiatuba continua mansa. Vou tentar coçar ela, vem? Dá benção? Tá bem? Deus te abençoe, Goiatuba. Que neném mais linda que você pariu, minha filha. Você é linda demais, Goiatuba. Você continua mansinha? Agora você não pode pular quando eu for tirar leite de você não, viu? Você tem que ficar quietinha, mansinha. Porque você é uma bênção de Deus. Você, seu nome é em homenagem à cidade de Goiatuba, Goiás. Então tem que pôr o nome da cidade vizinha na sua filha, não tem? Ela tem cara de Itumbiara. Itumbiara. Pronto. Sua nenenzinha vai chamar Itumbiara, viu? Pode? Você gostou? Itumbiara. Itumbiara. Pronto. Goiatuba e Itumbiara. Vamos? Vamos pro curral? Vamos pro curral, como se nem sério petitiquinha. Ela é meio pintadinha de amarelo. Filho do campeão. Vem, Goiatuba. Vem. Itumbiara. Vocês é linda demais, senhor. Eu vou lá tirar ali das outras, então. Agora eu venho buscar você pra dar uma raçãozinha pra você, viu, Goiatuba? A menininha tremenda de frio, mas tá um frio aqui, viu? No. Boazinha pra vir pro curral, rapaz. Que novilha abençoada. Ô, trem bonito. Olha que bezerra grande. Vem. Vem, Goiatuba. Outra bonita. Pôs uma ração pra ela, vamos ver se ela vai comer. Ok? Vem, Goiatuba, vem. Come ração. Quer não? Aí, sente o cheiro. Isso. Muito bem, mamãe. O peito dela deve ser tão molinho, ó, chega que tá saindo leite. Com certeza. O senhor, meu pai, vai laçar ela. Ô, Goiatuba. Como, Goiatuba? Olha, pingando leite. Que trem mais bom. Tem que ficar mansinho. Gosta a mão. Gosta a avó, gosta as tias, viu? Não precisa ficar bravo, não. Gosta... Ih, mijou. Bom sinal. Nunca pegou. Assustou pegando o pé. Tá inflamado. Molinho igual a Barreirita? O que foi, Nelore? Soltou. Ó. Deve ter dado um litro, né? puxado. Aí. Com ração, Goiatuba? Goiatuba não deu trabalho, tá mansinho, não é investideira, a bezerrinha mamou, tirou 1 litro dela. Vamos ver amanhã. Ela não quis comer ração hoje, tá assustada. Vamos ver se amanhã ela vai soltar ela, deixar a bezerrinha aqui pra gente fazer os cuidar dela. Vem, Goiatuba, vem, vamos, filho. Vai com Deus. Seu neném vai ficar aqui, viu? Vai cuidar dela aqui. O que foi? Você quer ficar perto de mim? Hã? Igual a sua mãe quando era petitica? Toda bonitinha, mansinha, né? Tem que ser mansinha, pode ficar brava. É feio demais pra ficar brava. Banquinha, né, filha? Vamos lá na sua mãe, ó. O que foi, minha filha? Vem, Itumbiara. Vem. Aí sua mãe ali, ó. Pode ficar perto dela, tá? Então até amanhã. Eu vou embora, viu? Tchau, Goiatuba. Até amanhã. A Itumbiara é a bezerrinha mais compreensiva que eu já vi. Ela não berra, ela não faz bagunça. Ela faz a vida dela. Goiatuba, vem cá. O que você tá querendo, Safia? Então vamos pôr Safia aqui pra nós tirar leite seu, vem. Vem, Goiatuba, vem. Olha que mansinha. Vem, Goiatuba. Pode entrar, minha filha, vem. Isso, eu vou pôr Safia aqui, pera aí. Espera eu que nós vai junto. Viu? Vem. Goiatuba. Goiatuba. Ó, agora a bezerrinha dela viu ela. Vem, Itumbiara. Itumbiara. Vem. Vamos. Mas é bonitinha demais. Muito compreensiva. É uma princesa. Sabe? Vamos, Itumbiara, vamos. Olha que coisa mais bonita. Mansinha. Igualzinho que nem a mãe. Olha que trem mais bonito. Vai. Quietinha. Vai nós dois aqui de boa. Viu? Dá coisa. Não tira feia. Nós vai dar certo em nós dois. Entendeu? Ai, seu neném pegou no pé. Ó. Molinho desse tanto. Era igualzinha a mãe dela quando era nova. Aí, minha filha, acabou. Você não fez graça. Foi muito abençoada, viu? Agora eu vou soltar ela com cuidado, porque chifre é chifre, né? Né, Goiatuba? Calma, que o Samuel vai soltar o seu. Calma. Aí. Foi perfeito, Goiatuba. Nota 10 pra você. Se você estivesse na Olimpíada, ia ser nota 10. Vou passar a escova, não, você pode? Sim? Sim. Aí. Você é linda demais. Mansinha. Parem uma bezerra maravilhosa. É, minha filha. Você quer coça aqui, não? Onde você quer coça? Aqui, ó. Você quer? Aqui, ó. Sente o cheiro. Aí, ó. Come aí. Come embaixo. Isso, minha filha. Very good pra você. Aí. Pode comer. Sua filha não vai espantar, não. Aí, até Itumbiara quer. Mas é amorosa, carinhosa. Come ração. Ó. 4 litros. Vou mostrar pra vocês. No seu segundo dia, ela deu 4 litros de leite. Imansa. Não pulou, não fez bagunça. Olha lá, o PDA tá cheio de novo. No vilha é assim mesmo. E a Itumbiara quer descobrir o mundo, quer pular, quer brincar. Ela nem sentiu muito. Continua linda. Aqui, ó. Vem, Goiatuba. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Come. Come, filho. Ó. Lambendo até eu, minha filha. Deus lhe abençoe. Come. Come, ração aqui, ó. É, deu uma lambidinha só. Deus te abençoe. Você quer pular e fazer bagunça, né? Sua mãe era igual que nem você. Só queria saber de correr, pular. Pois ela tem ciúme até da galinha, olha. Ela não vai sair pro pasto, porque eu não conheço ela, se ela esconde bezerro ou não. Você não quer não? Vai lá comer. Isso. Aí foi. Come. Olha o safio pulando. Já correr? Você também era assim? Ou você não lembra mais? Já tá querendo sair, aí. Você quer sair? Hã? Samuel vai pôr você pra sair, tá? Não, vamos. Vamos então. Vamos. Pode vir. Aí sua filha vai ficar aqui, viu? Ó. Oh. Pera aí, cuidado com o Chico. Vai, você quer ir? Pode ir. Tchau, filha. Olha aí, fazer bagunça. Fazendo bagunça que eu tô vendo, né? Que foi, meu? Que foi, bebezinho? Vai correr? Todos têm curiosidade com o quartinho. Você gostou dele? Mansinho, não é? Ele vai ficar aqui protegendo você? Se as galinhas chegarem no seu umbiguinho, ele espanta as galinhas. É. Né, Cotinho? Mas é linda demais. Barreirita, você tá feliz de ter tornado vó? Hã? Sua neta é linda, né? Amarelinha igual você. Você achou linda? Vamos ver a tempestade. Tempestade, você gostou? A tempestade tá cabeluda, ó. O tempo da seca é assim mesmo. Logo vem a chuva, o cabelo some tudo. Tempestade. Ela tá desobediente. Você gostou de ser tia? Barreirita, sua neta é linda demais, Barreirita. Vamos pro passo, vamos? Bora? Bom dia, Goiatuba. Hoje é o terceiro dia tirando leite de você. Né? Braba demais. Vem. Não dá trabalho, não. Não dá bagunça, não. Sai correndo, doida, não. Aqui, ó, sua mãe tá aqui, ó. Itumbiara. Tem que mamar do lado certo. Não vai fazer bagunça, não, viu? Aqui, ó. É aqui que... Aí você, a senhora vira pra cá. Aqui, ó. Vira pra cá. Aí, pronto. Goiatuba não tem costume de comer silo nem ração e não pegou não, não quis acostumar não. Aqui é só pasto e sal mesmo. Vou soltar ela aqui agora, porque eu tenho que ali ver outra que tá parindo. Então fica assim, gatinho. Tchau. Costa a orelha, costa a mão. Aí, tem que aprender, viu? Você é mansinha já, desde pequenininha, né? Com Deus então. Até amanhã, viu? Tchau, também. Tchau, sim. Bom dia! Hoje já fazem 5 dias que a Goiatuba pariu. Ela já limpou o leite. Eu não amarrei Itumbiara hoje. E vamos ver quantos litros de leite ela deu. Seis litros de leite. E ainda deixei Itumbiara mamando um peito inteirinho pra ela. Vai ficar bonitinha. É isso aí. Quando ela limpar, que ela acalmar, que eu amar a Itumbiara. E nesse tempo da seca, hein? Que só tem bucha, não tem capim verde. Né, minha filha? Capaz de dar assim, uma vaquinha de 10 litros de leite, igual a irmã dela, a sentinela. Por par de pai, né? Vamos, Goiatuba. Você vai levar a Itumbiara pro pasto hoje. Você não esconde a não, viu? Pra dar trabalho pra apartar. Vamos, Goiatuba. Vamos. Tá livre. Vamos. Mas ela é mansa que precisa empurrar. Não mama assim não, que sua mãe não gosta. Vamos. Goiatuba, vamos? Vamos? É isso aí. Nossa, Goiatuba pariu. Trem lindo demais. A Goiatuba é filha da Barreirita, nossa vaca mais velha, com o boi Olímpio, que não está mais aqui no Roncador. Pegou o cria do campeão, esse Nelore pintado linda. E aqui Goiatuba e a Itumbiara. E eu espero que daqui a 3 anos eu volte a gravar o parto da Itumbiara. Tchau, obrigado!